Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos. Estamos iniciando mais um Clip Show aqui diretamente do estúdio Raiz Vargense. Hoje, terça-feira, dia 1º de março, terça-feira de carnaval, e nós não poderíamos de forma alguma deixar de levar até vocês muita música, muita animação nesta noite de hoje. Quero agradecer a todos que estão chegando aí no nosso canal, a todos que se inscreveram e estão participando aí conosco, vai mandando as suas mensagens. Você que ainda não está inscrito no nosso canal, fique à vontade para se inscrever e já aproveite e dá aquele like, aquele joinha aí nessa transmissão de hoje. Quero dar também as boas-vindas a todos que estão nos acompanhando pela web Rádio Estúdio Raiz Vargense. Muito obrigado a todos. Se quiser ver a minha carinha bonita, o pessoal que está aí na web rádio, cai aí para o YouTube e vamos conversando aqui. Mande suas mensagens para nós para que a gente possa fazer uma transmissão muito bacana hoje, batendo aquele papo extrovertido de sempre com vocês, tá ok? Quero agradecer aqui a participação da Rosiane, minha esposa, que já está aqui comigo. Pieca Five, o Moacir, seja bem-vindo, Moacir, grande artista. Nós vamos apresentar o clipe desse caboclo daqui a pouquinho. Marinho Mineiro, meu grande amigo lá em Três Pontas. Salve, salve, Marinho. Tudo bem, meu querido? Bom, gente, vamos iniciar então os trabalhos da noite de hoje. E eu quis trazer agora nesse primeiro bloco, essa primeira sequência, quatro músicas para que a gente possa pensar, refletir sobre tudo o que está acontecendo nos dias de hoje. É tanta coisa triste, mas a gente precisa tirar uma lição muito importante de tudo isso aí. Olha só, nós temos a questão da pandemia, que infelizmente não nos dá sossego. Nós temos a questão do caso lá em Petrópolis, né, que o pessoal lá em Petrópolis está todo ainda passando muita dificuldade, né, no estado do Rio de Janeiro, e como se não bastasse ainda temos uma bendita de uma guerra aí entre a Rússia e a Ucrânia. E nós precisamos prestar muita atenção e acreditar que dias melhores virão e que a gente vai conseguir amanhã ou depois estar com isso apenas nas nossas lembranças, com as graças de Deus. E nessa primeira sequência, então, olha só, estou trazendo quatro músicas super bacanas. Para começar, meu amigo Moacir Pieca Five, que está aqui acompanhando a gente, com a música Tudo Passa. Ele, que é natural de Pirapora, no estado de Minas Gerais, e atualmente vive em Uberlândia, há mais de 20 anos. Gosta muito de ouvir e compor músicas, estilo música e rock and roll. Tem como hobby ouvir música e jogar futebol. Essa música, Tudo Passa, foi composta para passar uma mensagem de fé e esperança para todos nós, pelo momento que estamos passando, como diz a letra de Legião Urbana, o para sempre, sempre acaba. Assim seja, meu querido amigo Moacir. Também a música do trio Renato Estrada e Família, meu grande amigo Renato, lá na cidade de Três Rios, ele que está lá próximo a Petrópolis e conhece bem essa situação que todos os petropolitanos estão passando, até porque, infelizmente, o ano passado, meu amigo Renato também teve um dessabor com chuvas, enxurradas e tudo mais, e movido por essa situação, ele compôs a música Enxurrada, logo em seguida, né, trazendo, então, também de trio Renato Estrada e Família, a música Vitória da Paz. É hora da gente pensar em dar a volta por cima, né? E finalizando, Alan Adame, lá de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, com a música What's a Wonderful World, música de Louis Armstrong, acho que é isso mesmo. O Alan Adame, que é professor de filosofia, tá ok? Então vamos acompanhar aí, vamos curtir, e desde já estou contando aqui com a participação de todos vocês aí através do nosso chat. Você que não está conseguindo mandar sua mensagem, se inscreva no nosso canal, para que você possa digitar aí para a gente poder bater um papo super bacana, tá ok? Gente, vamos curtir, a gente volta daqui a pouquinho. Enquanto isso, vai compartilhando essa live de hoje. Grande abraço e a gente chega já já. Entre barrancos que descem, entre os rios que sobem, o homem escreveu as cenas e hoje apenas descreve as histórias que somem. E é que o destino manda a cena, e só dá chance pra sorte, fazendo as mãos se juntarem e os joelhos dobrarem em pedidos sagrados e nobres.
pois a esperança encharcada, caída na enxurrada, desce nas águas da morte. Sobrevive uma gente que nasce e renasce em estado de choque, fazendo da tristeza o que pode. Entende quem quer, entende quem sofre. Pois a esperança encharcada, caída na enxurrada, desce nas águas da morte e traz uma profética mensagem, invadindo a realidade, que sem regras, sem preconceitos, escolhe homens, mulheres, crianças, ricos, pobres, que se unem no sofrimento de cada vida que nas águas escorre. Pois a esperança encharcada, caída na enxurrada, desce nas águas da morte. E pela misericórdia de Deus, sobrevivem para agradecer, seguir e ser forte. Pois a esperança encharcada, caída na enxurrada, desce nas águas da morte. Sobrevivem mais gente que nasce e renasce em estado de choque. Entre barcos que descem, entre os rios que sobem, o homem escreveu as cenas e hoje apenas descreve as histórias que somem. Paz, um grito, um clamor.
I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and for you. And I think to myself, what a wonderful. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. So pretty in the sky are also on the face of people going by. I see friends shaking hands, say, how do you do? They are really saying, I love you. I heard babies cry, I watch them grow, they learn much more than I never know. And I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful. É, gente, é quanta mensagem em apenas 4 músicas, hein? E todas mensagens de esperança, que assim seja, que a gente consiga ver esse mundo renascendo como a criança e aprendendo a fazer tudo novamente, mas de uma forma correta desta vez, porque do jeito que está, não é possível que continue, né? Precisamos dar uma volta nesse mundo, precisamos melhorar situações, precisamos que todos se unam, que tenham o coração mais puro, mais limpo, para que a gente tenha um mundo mais justo, né? Para todos nós e para os que vêm por aí. Principalmente para as crianças, né? Quero mandar um abraço para a galera, então, que está acompanhando a gente aqui. Vamos lá, vou ler os recadinhos aí. Quem está chegando agora e ainda não conhece o nosso canal, sejam bem-vindos, muito bem-vindos mesmo. Aproveitem, se inscrevam no nosso canal, mandem as mensagens aqui no chat que eu quero conversar com vocês e compartilhem essa live. Muita novidade chegando aqui hoje. Já estou vendo a galera ansiosa para escutar seus, ver, né, e escutar seus clipes rodando aqui, mas a gente já chega lá. Vou dar um salve aqui para a Rosiane. A Rosiane que é minha esposa, viu, gente? Minha patroa, o amor da minha vida. Quase 26 anos de casado, já está aqui acompanhando. Boa noite a todos. Piega Five, vocês ouviram aí, música maravilhosa do Piega Five, tudo passa, né? A gente acredita, né, que apesar de tudo isso, essa dificuldade, a gente vai vencer essa pandemia, isso vai passar e a gente vai poder ter nossas vidas tranquilas com as graças de Deus. Boa noite, galera. Boa noite, Moacir Pieca Five. Marinho Mineiro, boa noite, galera. Estou chegando. Chega chegando, meu Marinho. Tamo junto, meu querido. Edileide Gouveia, boa noite. Boa noite, Edileide. Seja bem-vinda, querida. Marinho Mineiro, quinta-feira vai ser um show com o Regis Bittencourt. É isso mesmo, gente. Quinta-feira nós teremos o Estúdio Live. Toda terça-feira nós trazemos aqui o Clip Show, que é esse programa que vocês estão acompanhando hoje. E na quinta-feira nós temos, então, o Estúdio Live com participações ao vivo aqui no nosso estúdio, tá ok? E nesta quinta-feira teremos aqui a presença de Regis e Bittencourt. Eles que estiveram aqui com a gente há pouco tempo, eles praticamente ajudaram a gente a inaugurar o nosso estúdio aqui no começo de dezembro, porém nós estávamos passando por vários problemas técnicos, o que acabou sacrificando e prejudicando um pouco a apresentação deles, mas os dois meninos são bons demais e eu estou trazendo eles aqui para eles mostrar todo o potencial, então estão todos convidados quinta-feira a participar com a gente aí, Estúdio Live Raiz Vargense.
Edileide Gouveia, boa noite, galera, isso aí. João Belo, meu amigo João Belo, lá na cidade de Resende, acompanhando a gente aqui. Boa noite, Alisson, e a todos, muita tristeza, né? Que Deus ampare e conforte a todos e que os homens ponham a mão na consciência e pare com esta guerra. Ô, João Belo, é o que nós mais queremos, né, meu amigo? A gente fica aqui perplexo com todas essas situações. Se já não fosse todas essas situações de calamidade, né, da natureza, o homem ainda vem, quer acabar de avacalhar o resto, né? Infelizmente, a ganância pelo poder, de ser maior do que o outro, de acumular bens, territórios, leva a essa tristeza aí, né? Olha, Deus deve estar lá de cima muito injuriado com essa nossa civilização, viu? Não tem condições. Mas Deus abençoe que logo, logo, eles já entrem num acordo lá e para com essa matança toda que está acontecendo, né? Porque isso traz tristezas, não só para eles lá na região, mas para todo mundo, né? Todo mundo está vendo isso com muita perplexidade. Mas vai dar tudo certo, vamos acreditar que eles vão chegar num consenso e vai parar com essa guerra tão triste, coisa tão feia e absurda que está acontecendo. Pieca Five, Moacir, com fé tudo vai passar, com fé tudo vai mudar. Vai sim, Moacir, vai sim, meu querido, vai mudar sim. Eu acho que só o fato da gente já ter o acesso hoje às vacinas, né, utilizando aí da sua música, que vem justamente em cima da situação da pandemia, com o avanço das vacinas, hoje a gente já consegue ter um pouco mais de tranquilidade, né? A maioria da população já é mais adulta, já tomou até a terceira dose, né, o reforço. As crianças já estão sendo vacinadas também em todo o país, as aulas retomando já, né, de formas presenciais, mostra que as coisas estão começando a querer dar uma equilibrada de novo, né? Então vamos pedir para Deus que ilumine a cabeça dos cientistas, né, dos pesquisadores, para que logo resolva definitivamente essa situação e que não apareça outras piores também, né? Esse que tá, não vem uma nova onda com algo terrível diferente. Então vamos acreditar, vamos ter fé em Deus. Anderson Gonçalves, salve Anderson Gonçalves, boa noite, é um prazer estar aqui com vocês hoje. Rapaz, o prazer é de eu ter vocês aqui conosco. O Anderson Gonçalves também é um cantor, nós vamos apresentar os clipes dele daqui a pouco, tá bom? Já está aqui na sequência para a gente estar apresentando, tem muita música, hoje nós estamos só começando, e muita gente boa chegando aqui, estreando no nosso canal, e o Anderson Gonçalves é um deles. Seja bem-vindo, meu querido. Wellington Arruda, oi, boa noite, bom trabalho, massa. Tinho Baiano, amigo, tamo juntos. O Tinho Baiano que trouxe aqui o swing lá da Bahia, gente, daqui a pouco nós vamos poder curtir também, acho que duas ou três músicas aí do Tinho Baiano, músicas animadas para essa noite de carnaval, hein? Música baiana e carnaval tem tudo a ver, né? Só sonzeira. Adelmário Suzarte Moreira Júnior, ok, pessoal, é isso aí, bola para frente, enquanto eles fazem guerra, nós fazemos música. Muito bem, meu amigo, muito bem, é isso mesmo, Edmilson. Adelmário, é isso mesmo, você tem razão. Graças a Deus nós temos em nosso país, né, mas também no mundo, pessoas talentosíssimas que sabem trazer uma mensagem de carinho, uma mensagem de paz, né, uma mensagem de conforto e tranquilidade para todos nós. E a música realmente expressa sentimentos, né, e a gente precisa utilizar o que tem de bom na música para estar abraçando todos os amigos que acompanham a gente e que veem o nosso trabalho, que participam com a gente, né? Então, por isso, a satisfação tão grande de fazer esse trabalho através do Clip Show aqui, apresentando essas músicas maravilhosas. Bom, tem mais gente chegando. Maria Sueli Zago, boa noite a todos. É isso aí, Maria Sueli, muito obrigado pela sua companhia, seja bem-vinda. Gente, vamos dar sequência aqui, depois eu vou ler mais recados, viu? Mais mensagens aqui. Estou gostando, a participação está massa, muito massa hoje, como diz nosso amigo Tinho Baiano, tá massa. Gente, vai se inscrevendo aí, vai mandando mensagem que eu quero receber esse carinho de vocês aí e retribuir através dessas músicas maravilhosas com esses nossos amigos aqui. Chegando agora, paulistana Andréia Fernandes, duas músicas muito bacanas, covers, né? Madalena, e também Gostava Tanto de Você. Madalena, agora eu vou esquecer o nome do artista, né? Aquele rapaz do pagode lá, né? Agora eu gostava tanto de você, do Tim Maia. Grupo Morena são as meninas daqui da cidade de Três Pontas, a Lidy Brito e a Laís Reis, trazendo a música Guerreiras. Rita Gucci trazendo a música O Tempo. Então vamos curtir essas três músicas aí da sequência e a gente já retorna logo, logo, para bater mais um papo com você que está daí. Madalena, o meu
escura e a solidão. Eu corro e fujo dessas sombras em sonhos.
Como diz, né? O tempo cura tudo, o tempo resolve tudo, afinal de contas, o tempo sabe o que faz, segundo a nossa querida Andréa Fernandes. E a Rosiane está me lembrando aqui a música Madalena. Eu estava confundindo com a música do Martinho da Vila, mas essa é Elis Regina, é verdade. Madalena. Queria eu saber cantar também, viu? Mas vamos lá, está chegando muitas mensagens aqui. O Adelmário Suzarte Moreira comentando aqui: Tinho Baiano Guerreiro Incansável. Isso aí, Tim, vamos dar uma força para essa galera aí, que está mostrando seu talento através da música. Pieca Five, cheio de gente talentosa. Pieca, sim, meu querido, graças a Deus, uma turma super bacana, tem nos prestigiado, nos apoiado e dado condições para a gente estar fazendo esse trabalho aqui, né? Quero agradecer, porque essa semana, né, antes de ontem e hoje também, muitas pessoas chegaram aqui se apresentando seus trabalhos, e a gente quer trazer sempre novidades, toda semana novidades, sem esquecer, lógico, dos nossos amigos que estão nos prestigiando aí, mandando seus trabalhos. Então, você que já teve a sua música executada aqui hoje, meu amigo, pode ter certeza que a gente vai estar sempre divulgando aí para ajudar a dar uma força nessa sua carreira aí, que Deus abençoe muito o seu trabalho e todos os demais amigos que estão aqui com a gente. Jorjão Júnior, boa noite Bangá, meu amigo Bangá está aqui com a gente, um grande abraço, meu querido. A Rosiane, minha esposa, que Deus abençoe nosso mundo maravilhoso na vitória da paz. Isso mesmo, precisamos acreditar na vitória da paz para que a gente possa ter tranquilidade, né? Isso mesmo, meu amor. PH5, temos que calar os intolerantes inimigos da paz.
É verdade, meu amigo. Temos que achar um jeito de calar essa galera aí e mostrar que o mundo é bem melhor do que se acumular bens, né? Temos coisas maravilhosas para fazer, para viver. E eu acho que você está de bem com o seu próximo, o seu irmão. É maravilhoso. Não tem necessidade disso tudo, né? Luciane Reis, boa noite. Boa noite, Luciane. Seja muito bem-vinda. E Edileide Gouveia, obrigada, imagina, eu que tenho que agradecer muito o prestígio de todos vocês que estão nos acompanhando aqui, viu? E principalmente desses nossos artistas maravilhosos. Gente, falando em agradecer, eu preciso agradecer também os nossos apoiadores culturais, eles que nos ajudam aqui para que a gente possa manter esse projeto no ar, né? Trazendo essas lives. Só para quem está conhecendo agora o nosso canal. Nós iniciamos nossos trabalhos através do Estúdio Live, né? No dia 11 de dezembro de 2020, portanto, estamos aí com 1 ano e 3 meses já, graças a Deus, com mais de 100 transmissões. Tem muito material bacana que você pode conferir depois no nosso canal aí, Estúdio Raiz Vargense. Muitos artistas já passaram por aqui, muita gente para vir, tanto nesse formato do Clip Show como no formato do Estúdio Live, que acontece toda quinta-feira. Então, agradecer a AMS Digital, Manutenção de Computadores e Serviços de Segurança Eletrônica. Também ao Centro de Quiropraxia, Dr. Luiz Carlos da Silva, aqui em Santana da Vargem. Ele que cuida da coluna, né? Tratando os problemas da coluna através da quiropraxia, vindo de São Paulo para Santana da Vargem, fazendo um atendimento ótimo aqui. Grande pessoa, grande profissional e grande amigo. Pessoa do bem, com certeza. Ao Dr. Luiz Cláudio Barbosa Ribeiro, nosso dentista aqui em Santana da Vargem, está aqui participando com a gente, chegando agora, estreando aqui como um apoiador cultural desse nosso trabalho. Agradecer de coração ao Luiz Cláudio, que entrou em contato comigo, né? Porque falando que queria nos apoiar e está aí hoje com a gente. Escrito consultório de odontologia, atendendo aqui em Santana da Vargem e também em Coqueiral. E também a rede Max Sul de Supermercados, aqui em Santana da Vargem, o supermercado do Rony, meu querido amigo Rony Vitor, está aqui com a gente, nos apoiando, trazendo para a gente condições, junto com essa galera aí, para que a gente possa dar sequência nesse trabalho. Lembrando que, conforme eu tenho falado com todos os artistas, você que ainda não tem seu trabalho, que está sendo projetado aqui por nosso estúdio, você que ainda não conhecia, mas que tem um trabalho legal aí de clipes e quiser mandar para a gente, pode mandar, é de graça, tá? Graças a Deus nós conseguimos fazer isso aí pelo simples prazer, né, de poder divulgar a música, de levar entretenimento para as pessoas que nos acompanham em casa. Então, se você é artista ou conhece algum artista que poderia ter seu trabalho sendo apresentado aqui através do Clip Show, manda para a gente, fale para entrar em contato, nós teremos grande prazer em receber, tá ok? Estamos aqui à disposição. Bom, vamos lá, gente, dando sequência, eu vou trazer aqui três músicas de um artista que é lá de Caratinga, leste de Minas Gerais, região de Ipatinga ali, hein? Inicialmente, começou seus trabalhos utilizando o nome artístico de Tupanzinho, onde formou duplas e também trio a partir de 2002. Só que com a paralisação das atividades como dupla e trio, né, resolveu fazer tocar a carreira solo e hoje, por sugestões de amigos, né, atende pelo nome artístico de Dãozinho Teixeira. Nós, na sequência, vamos conhecer aqui três músicas desse artista mineiro: a música 30 Moedas, Mãe Natureza e A Imagem do Menino, tudo música autoral de Dãozinho Teixeira, ou Tupanzinho, né, como era chamado antigamente. Vamos conferir aí, gente, e voltamos já já. Jesus veio à terra, foi para cumprir sua missão. Andou no meio do povo, fez grandes milagres, arrastou multidão. Foi com um beijo no rosto que Judas, o traidor, recebeu 30 moedas para trair o nosso Senhor. Jesus morreu numa cruz para
meus irmãos. Ele ressuscitou e nos deixou a esperança. Mas para entrar lá no céu é preciso ter coração de criança. Recebeu 30 moedas para trair o nosso Senhor. Jesus morreu numa cruz para nossa salvação e nos deixou o mandamento: amai uns aos outros, somos irmãos. Ele ressuscitou e nos deixou a esperança. Mas para entrar lá no céu é preciso ter coração de criança. Ele ressuscitou e nos deixou a esperança. Mas para entrar lá no céu é preciso ter coração de criança. Deixar os rios pros peixes viverem. Enquanto cuida a mãe natureza, agradece a você. É vermelho de poluição. Já não há tempo certo pra inverno e nem mesmo verão. O veneno é semente na terra e os frutos alteram o sabor. Roubam sempre a flor da abelha e a abelha da flor. Florestas e devolver.
coração. E ver os bichos alegres e a chuva caindo no chão. Vamos cuidar das nascentes, deixar os rios pros peixes viverem. Enquanto cuida, a mãe natureza agradece a você. Das florestas que devolveram que é de extinção. E ver os bichos alegres e a chuva caindo no chão. Vamos cuidar das nascentes, deixar os rios pros peixes viverem. Enquanto cuida, a mãe natureza agradece a você. Enquanto cuida a mãe natureza, agradece a você. Véi sem porteiro, hein? Que modão!
Tupanzinho, vocês viram aí, mas que hoje trabalha com o nome artístico Dãozinho Teixeira. Música bacana, hein? Uma resposta aí do Menino da Porteira, maravilhosa música. Eu tenho certeza absoluta que o meu amigo Marinho Mineiro até pulou de alegria com essa música lá. Chonado, caipira, sertanejão do jeito que é, deve ter achado uma maravilha essa música aí do Dãozinho Teixeira. Tá aí, mandando mensagens aqui. Vamos ler então a mensagem da galera. Olha só, Maria Sueli Zago, gostei do som, que bom, Maria, seja muito bem-vinda, muito obrigado pela sua companhia aqui com a gente. Dino Show Produções, meu amigo Dino, ele que é produtor e empresário do David Meirelles, que nós apresentamos aqui a semana passada e a semana retrasada, depois vocês confiram lá, David Meirelles, um trabalho maravilhoso também, esse rapaz que é lá da cidade de Campinas, estado de São Paulo. Boa noite, meu amigo Alisson, e aos seus espectadores, boa noite, Dino, seja bem-vindo mais uma vez, meu amigo, brigadão pela sua companhia aqui com a gente, tá ok? Maria Sueli Zago, quero ouvir nesse canal Anderson Gonçalves, Chico Taquara, Trem Partiu e Mundo Bom. Olha só, Maria Sueli, aguarde aí que já está aqui na sequência para a gente rodar aí o Anderson Gonçalves. Pode ter certeza que vai tocar aqui músicas lindas desse rapaz aí. Marinho Mineiro, olha só, esse Tupanzinho canta muito, parabéns. Caratinga foi minha cidade de sucesso nas emissoras. Olha só, esse rapaz que trabalhou na rádio lá de... Me ajuda aí, Marinho. De Patinga, não. Passos, Minas Gerais. Essa foi uma delas, né? Esse rapaz Marinho Mineiro aí, radialista, passou por mais de 10 rádios aí e mais de 30 anos trabalhando como locutor e que em breve vai estar aqui ajudando nós aqui no nosso trabalho aqui através da Web Rádio Raiz Vargense. E você que ainda não conhece, tá? Depois procura aí no Android, através aí pro Android, né? Na sua loja aí, ou pro iOS, Web Rádio Raiz Vargense. Olha só, Raiz... Ele é estilizado, ó, tá aqui, ó. Só você colocar Web Rádio Raiz Vargense aí pelo iOS ou Android e baixe o nosso aplicativo aí. Por enquanto nós estamos com playlists, mas logo tá vindo uma galera de locutores aí para fazer um modão tranquilo o dia todo. Modão, vai ter tudo quanto é estilo aqui, conforme ao Clip Show. Vocês veem que não tem um estilo apropriado, né? É específico. Aqui a gente dá valor à boa música, independente do estilo musical que ela nos traz. O que nós queremos é alegria, é conversar, é isso aí mesmo que está acontecendo, que vocês estão acompanhando hoje aí com a gente. Léo Silva, meu amigo locutor Léo Silva, opa, é nós de novo, salve Léo! Léo Silva que é um locutor apaixonado na cidade de Varginha, trabalha pela Cidade FM lá de Eloy Mendes, está aí com a gente participando, muito obrigado meu querido, grande abraço Léo Silva! Marinho Mineiro, acertou, Alisson, até vibrei deitado na cama. Ah, eu tinha certeza, Marinho, eu tinha certeza disso. Léo Socol Imóveis, parabéns pelo programa, queremos ouvir Anderson Gonçalves, o Trem Partiu. Calma aí, Léo, já chega. Gente, tem muitas pessoas, muitas novas aqui no nosso canal, eu estou super feliz com isso, quero agradecer a cada um de vocês, mas eu estou com uma curiosidade, eu estou com uma pulguinha atrás da orelha aqui, gente. Quero saber de onde vocês estão nos acompanhando. Então, coloca a cidade de vocês aí para mim, mata a minha curiosidade, quero ver onde nós estamos chegando, né? Porque nós iniciamos, nem o pessoal daqui da minha cidade acompanhava o meu trabalho. Agora, graças a Deus, tem pessoas aí de várias partes do país acompanhando nosso trabalho, inclusive de fora do país, tinha gente do Uruguai outro dia acompanhando nosso trabalho aqui. É super bacana e eu quero saber onde você está acompanhando esse nosso trabalho de hoje, tá ok? Olha, e nós temos uma novidade que eu quero aproveitar e falar com vocês aí. Vocês estão vendo os clipes aí que nós estamos soltando hoje? Todos são artistas que já estão acostumados aí a cantar em palcos, em eventos, em festas de todos os tipos. Mas tem aquela galera que canta em casa, canta no grupinho de família, canta na festinha de aniversário lá no final de semana, mas às vezes não consegue colocar um trabalho legal nos canais do YouTube, seja até mesmo do Facebook, que é mais simples, mas que tem uma vontade muito grande de mostrar o seu trabalho. Está chegando a hora, hein, gente? Olha só. Nós vamos iniciar muito em breve mais um programa nas nossas noites semanais. É o programa Você Artista. Você Artista que tem o tema, lema, sonhar é viver. Como é que funciona isso, gente? Nós estamos convidando as pessoas a mandarem vídeos para a gente, vídeos caseiros, cantando alguma música, interpretando alguma música, pode ser autoral ou cover, não tem problema. Pode ser tocando um instrumento ou com acompanhamento de playback, ou também até uma outra pessoa tocando o instrumento, não tem problema algum. O importante, aí sim, isso sim,
é um requisito básico. Faça com o celular, somente celular. Nada de ilha de edição, aquele monte de celular e faz corte daqui, corte dali, nada disso. Somente com o celular, captação de áudio direto pelo celular, tá? Por quê? Nós queremos nivelar todas as apresentações no mesmo nível tecnológico, tá ok? Porque nós ainda queremos, após cada transmissão, colocar uma enquete para que você que acompanhou aponte aí o que mais destacou, né, na concepção de vocês. E a gente vai selecionar aí a cada transmissão, cada semana, um ou dois ou três clipes que se destacaram para que no final do ano a gente faça um belo de um festival aqui com essa galera. O que vocês acham? Tem alguém na sua casa que canta? Canta no banheiro? Canta enquanto está fazendo o almoço, fazendo a janta, passando roupa, né? Ou está lá na funda da horta, lá brincando lá e cantando, né? Seja de 0 a 150 anos. Manda para nós aí, se você conhece algum artista aí, alguém que está aprendendo a tocar um instrumento, mas que já está fazendo um barulho legal, um som legal, filma aí e manda para nós. Muito importante que tomem cuidado com o ambiente, ou seja, local bem iluminado e sem barulhos, né? Para que haja uma boa captação de áudio e de imagem, né? Para não sacrificar o vídeo que a gente possa mandar com qualidade aí para vocês. Mas, lembrando, somente de celular, tá? Com edição nós não vamos soldar, porque aí nós não podemos fazer a brincadeira que nós queremos, uma brincadeira muito séria, né? Lógico. Mas eu conto aí com a participação de todos e vocês mandem aí, será um prazer. Pode entrar em contato conosco através do nosso WhatsApp, né? O 35, aqui no sul de Minas, 999-12-5258. E a gente está só aguardando chegar o material para estrear esse programa aí, viu? Vão ser rodados em média de uns 25 clipes por noite, por programa, por semana, tá legal? Contamos com a ajuda de vocês aí para divulgar e para mandar também esse material para nós. Quem sabe aqui a gente revela grandes artistas, por que não? Afinal de contas, sonhar é viver, tá certo? Mas é isso, olha, vamos dar sequência aqui, então deixa eu ver, chegando os recadinhos aqui primeiro. Marinho Mineiro, Léo Silva, Léo Socol Imóveis, parabéns pelo programa, queremos ouvir, certo, Anderson Gonçalves, com certeza. E a Santa Maria, Rio Grande do Sul, olha só, tô falando, olha que maravilha, obrigado Léo, feliz, hein? Feliz em estar com você aí. Nós que tocamos uma música de um professor aí de Porto Alegre, né? Lá no Rio, aí no Rio Grande do Sul também. O meu amigo Alan Adami, tá ok? Bom, na sequência, nós vamos trazer mais três músicas estilo sertanejo aqui, né? Para o Marinho pular mais um pouco na cama lá. Começando pelo artista lá na cidade de Três Pontas, conterrâneo lá do Marinho, Gleyber Ribeiro, a música Câmera Lenta. O Gleyber Ribeiro, que já esteve por duas vezes aqui no Estúdio Live, vocês podem conferir a apresentação dele aqui com a gente aí, através do nosso canal do YouTube. Também o Matheus Campi, esse rapaz que é lá da cidade, lá da capital de Minas, Belo Horizonte. Ele que trabalha também com transmissão de lives, viu? No canal Casa Radar, eu acho que toda segunda-feira. Parece que tem live lá, mas tem um canal muito bacana, Casa Radar, vale a pena, muitos artistas se apresentando lá, fazendo clipes, um trabalho muito bacana mesmo, e sempre eu tenho contato com artistas que se apresentam lá na Casa Radar. E finalizando, Rick Vasconcelos, esse rapaz que é lá de Goiôerê, Santa Catarina, andou perambulando ali pelo interior de São Paulo, teve voos mais altos e hoje mora na cidade de Tampa, estado da Flórida, nos Estados Unidos. Ele que nos deu a honra de participar de um clip show, de um estúdio live especial com o Rick Vasconcelos, esse menino que canta muito bem. Então, durante a semana aí, dá uma sondada no nosso canal, procura conhecer um pouquinho sobre o Rick Vasconcelos, garanto que vocês vão gostar muito, tá ok? E falar nisso, todos os artistas que estão se apresentando hoje, nas descrições desta apresentação, vocês poderão conferir depois, está lá o canal do YouTube, o Instagram, para que vocês acessem, se inscrevam no canal e dá uma força para movimentar esses meninos aí, esse pessoal aí, elevar aí o número de inscritos também, de visualizações no canal deles, isso é muito importante para todo artista, inclusive para o nosso canal também. Então você que está assistindo e que ainda não se inscreveu, gente, por favor, se inscreva, ajuda nós, vamos tocar isso aqui, essa máquina aqui, pô, ela funcionando sempre, tá ok? Então vamos dar sequência aí, Gleyber Ribeiro em Câmera Lenta, Matheus Campi, Caso Indefinido, e Rick Vasconcelos, Você Volta. E já já eu volto. Música.
cabe esse beijo seu. Tô com saudade, tô. Esse seu olhar que me domina, me faz delirar. Em passos lentos vem tocar meu coração e vai embora. Fica em câmera lenta, na contramão. Aí cê sabe o que acontece, né? Em câmera lenta, eu viro uma cerveja e eu fico louco. É só uma verdinha e já tô de fogo. E de manhãzinha eu bebo de novo. Passos lentos vem tocar meu coração e vai embora. Fique em câmera lenta, na contramão. Em câmera lenta, eu viro uma cerveja e eu fico louco. Eu sou uma verdinha e já tô de fogo. E de manhãzinha eu bebo de novo. Em câmera lenta. Explica nossa relação. Um caso indefinido, mas olha a paixão. Adoro esse perigo, mexe demais comigo. Mas não te tenho em minhas mãos. Se você quiser, podemos ser um caso indefinido ou nada mais. Apenas bons amigos, namorar, casar, ter filhos. Passar a vida inteira juntos, oh, oh, oh. E vai saber se um dia seremos nós. Nem um beijo pra calar nossa voz. Um minuto, uma hora, não importa o tempo. Se somos sós, se você namoro, mas se nada der certo, só uns beijinhos gostosos e cama, bebê. Oh,
meu parceiro Matheus Campos. Se ela não quiser nada sério, só beijo na boca gostoso. E vai saber se um dia seremos nós. Nenhum beijo pra calar nossa voz. Um minuto, uma hora, não importa o tempo. Volta, espera eu ficar bem e depois volta. Você vai e volta, tão certo como o ar que eu respiro. Você volta, mas agora eu tô ajeitando a minha vida. Tô me procurando, empenhado em me achar. Vou deixar a minha alma solta e livre pra voar. Sem querer você se trancou dentro de mim. É o pior esconderijo pra você ficar. Pois passarinho preso na gaiola não tem asas pra voar. Você volta, espera eu ficar bem e depois volta. Você vai e volta, tão certo como o ar que eu respiro. Você volta, mas agora eu tô ajeitando a minha vida. Tô me procurando, empenhada em me achar. Pois passarinho preso na gaiola não tem asas pra voar. Sem querer você se trancou dentro de mim. É o pior esconderijo pra você ficar. Pois passarinho preso na gaiola não tem asas pra voar. Volta. E eu voltei curtindo de montão essas músicas aí maravilhosas aí nas vozes de Gleyber Ribeiro, Matheus Campos e Rick Vasconcelos. Caso Indefinido, ô Cristiano Araújo, mas cantava bonito demais esse menino, né? É uma pena, se partiu tão cedo, de uma forma tão precoce, num acidente tão triste, né? Mas enfim, Deus tem os seus preceitos, né?
Vamos ver as mensagens chegando aqui. Léo Socorro, Imóveis de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Dino Show Produções em Campinas, no estado de São Paulo. Piega Five, parabéns pelo trabalho e o programa. Obrigado, Marcio, muito obrigado. Mari Mineiro, manda aí que estou pronto para vibrar com tanta música boa. Essa live tá um show. Não, beleza, tá showzaço demais. É os artistas, né, Marinho? Graças a Deus, artistas maravilhosos, com um trabalho super bacana, levando uma mensagem boa, levando muita alegria para todos que estão acompanhando, passando horas de entretenimento aí, pessoas acompanhando a gente aí, graças a Deus, de vários estados aqui do Brasil, e nós estamos aí com esse trabalho bacana. Agradecer mais uma vez aos nossos apoiadores culturais, a MS Digital Manutenção de Computadores e Sistema de Segurança Eletrônica, Centro de Quiropraxia Luiz Carlos da Silva, o profissional cuidando da sua coluna, atendendo aqui em Santana da Vargem, também com escritório, consultório em São Paulo, hein? Se você é daqui da região sul de Minas, pode estar procurando que está atendendo aqui todas as cidades circunvizinhas aqui a Santana da Vargem. Dr. Luiz Cláudio Barbosa Ribeiro, nosso conterrâneo aqui da cidade de Santana da Vargem, odontologia, esse menino novo, mas é inteligente, viu? Está excelente e profissional. E também a rede Max Sul de Supermercados, meu amigo Rony Vitor da Silva. Eu quero deixar aqui hoje os meus préstimos, né, a todos os vargenses. Minha mensagem de felicitações a todos os vargenses. Vargenses são pessoas naturais aqui de Santana da Vargem. Hoje a nossa cidade, hoje 1º de março, nossa cidade está completando 59 anos. Olha que bênção, né? Então, feriado aqui na nossa cidade, nessa 1º de março, terça-feira de carnaval, coincidentemente, aniversário de Santana da Vargem. É um orgulho muito grande falar que sou vargense, né? Participar da história dessa cidade. Eu que estive por muitos anos fora de Santana da Vargem, morando em Varginha, Poços de Caldas, no estado de São Paulo e outras cidades mais, hoje, Alfenas, Paraguaçu, que são cidades próximas aqui a Santana da Vargem, e já há 5 anos retomei a Santana da Vargem, e cada vez mais encantado com essa cidade, cada vez mais feliz. Então fica aqui meu agradecimento a todos os vargenses e também os parabéns por mais um ano dessa querida cidade de Santana da Vargem. Santana da Vargem está aqui no sul de Minas, gente. Nós estamos bem próximos à cidade de Varginha, que é a principal cidade nossa aqui da região, 45 quilômetros de distância, a terra do Silvio Brito, a terra do ET, que ficou conhecida em 92, no ano de 92, o caso do ET de Varginha, foi conhecido nacionalmente até fora do país, né, naquela época, mas nós somos mais próximos ainda aqui a Três Pontas, a terra do cantor Milton Nascimento, excelente artista, né, mas também da família Tiso, e a terra do Padre Vitor, né, para quem conhece o Beato Padre Vitor, uma cidade turística, na linha de religiosa também, né? A cidade de Três Pontas. Além disso, estamos cercados aqui pela cidade de Coqueiral, Campos Gerais, Boa Esperança, uma região maravilhosa aqui no sul de Minas. Se você não conhece, tiver a oportunidade, venha conhecer o sul de Minas, porque vale a pena, lugar super legal, super aconchegante, e o bom mineirinho, né? Como sempre, muito receptivo. E Santana da Vargem está nessa linha aí. Então, para Santana da Vargem e a todos os vargenses, os meus parabéns e o meu carinho. Tá ok? Bom, gente, vamos dar sequência aqui. Olha só, eu estou trazendo aqui a banda Plataforma 3, tá? Depois eu vou estar passando para vocês a respeito dessa banda direitinho, mas segundo informações do Melodia, o Eduardo, esse nome foi sugerido, eles estavam numa plataforma de trem montando lá e procurando um nome para a banda, né? Aí colocaram lá, pô, nós estamos na Plataforma 3, o que vocês acham? Então, vamos colocar o nome. E está trazendo aqui para a gente duas músicas super bacanas. A primeira música do grupo Travessos, Os Travessos, Tô Te Filmando, e depois da Sociedade do Samba, Foi Só um Beijo. Então vamos curtir esse pagodinho bacana aqui, esse sambinha maravilhoso, nessa noite de carnaval, para a gente alegrar um pouquinho, entrar um pouquinho, já está finalizando o carnaval, mas a gente sentiu um pouquinho do sabor desse carnaval, tá ok? E a gente volta já já, porque daqui a pouco tem mais músicas rodando aqui, e eu quero ler o recado de vocês que estão nos acompanhando aí. E mandem aí para mim, de onde vocês estão, hein? Léo Socorro, Imóveis Santa Maria, Rio Grande do Sul, Dino Show Produções, na cidade de Campinas, São Paulo, mas e os demais? Vamos chegando, gente.
toda vez que eu vejo você. Sinto uma coisa diferente. Toda vez que eu penso em você, te vejo nos meus sonhos tão carente. Porque você não cola do meu lado, esquece os grilos todos do passado, vem comigo e tenta ser feliz. Pare de dizer tá tudo errado, deixa logo ser seu namorado, o resto o destino é quem diz. Sorria que eu estou te filmando, sorri o coração tá gravando, o seu nome aqui dentro de mim. Oh, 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 oh. Sorria que o prazer já vem vindo, sorri o nosso amor tá. Não quero ver você tão triste assim. Pare de dizer tá tudo errado, deixa eu logo ser seu namorado, o resto do destino é quem diz. Sorria que eu estou te filmando, sorri o coração tá gravando, o seu nome é aqui. Prazer já bem-vindo, sorria, nosso amor tá tão lindo, não quero ver você tão triste assim. Não quero ver você tão triste assim.
pressa de te ver dizer. Vai acontecer. Sei que foi bom, mas não pressione agora. Quem sabe um dia chega a hora de viver só pra você. Eles não são contratos nem promessas. Só quero que eu pare sem pressa. Vocês puderam conferir, então, esse som maravilhoso da banda Plataforma 3, essa banda que foi formada, né? Deixa eu pegar aqui, criado, né, por Du Melodia e o cantor Vavá, mandando samba, pagode, pra mim é tudo uma coisa só. Eu sei que é bom, e é bom demais da conta, espero que vocês tenham curtido. Eu tô conversando aqui com o Du Melodia. É, meu amigo, nós somos de Santana da Várzea, tá perguntando aqui, ó, de onde que nós somos. Sou de Santana da Várzea, sul de Minas Gerais. Ô, lugarzinho bom esse aqui. E o João Belo mandando a mensagem aqui. O clipe show está top, Alisson. Grandes artistas, grandes músicos. Ô, meu querido João Belo, muito obrigado, meu querido. Muito obrigado mesmo. Rapaz, essa semana eu estava muito animado para apresentar aqui para os nossos amigos, as pessoas que estão acompanhando, um artista aqui da cidade de Alfenas, rapaz. E só que nós... Fui fazer um teste aqui, ainda bem que fiz, porque o que acontece é o seguinte, a gente, quando roda clipes, a gente precisa tomar um cuidado muito grande por questões de direitos autorais. Inclusive, a maioria dos artistas que eu estou apresentando hoje, eu fiz questão de conversar com eles, quase todos, e depois fazer um teste antes para ver se não haveria problema. Mas eu queria falar sobre esse rapaz aqui da cidade de Alfenas, Landau. Gente, acesse o canal desse menino lá. Olha que trabalho maravilhoso que ele tem. Ele, que é músico desde sempre... Ele tem um estilo meio, como é que fala, rock da roça? Eu acho que é mais ou menos por aí. Mas eu fiquei super fã do trabalho dele, me atendeu aqui através do Instagram de uma forma muito gentil, muito bacana mesmo, me disponibilizou todo o material para a gente apresentar aqui para vocês, só que infelizmente, o que acontece na maioria das vezes é que o artista coloca no seu canal e ele espalha por outras plataformas. Né, de streaming. E essas plataformas, o que elas fazem? Elas colocam direitos autorais. E se a gente roda, ele simplesmente tira a live do ar, bloqueia tudo e a gente não consegue dar sequência nos trabalhos. Mas vale a pena conferir, viu? Landau, tá ok? Procure o canal dele aí no YouTube, que vocês vão gostar do trabalho dele, super bacana. Outro artista também maravilhoso, que eu tive a oportunidade de bater um papo aqui no estúdio live especial, foi com o Rafinha Acústico, que é da cidade de Taubaté, interior de São Paulo. Caboclo maravilhoso, super gente boa, mas nós tivemos o mesmo problema. Ele participando ao vivo com a gente, né, através de uma videoconferência, e nós apresentando os clipes dele, mas toda hora o YouTube vinha e tup, atrapalhava nossa live. E por fim, nós não conseguimos dar sequência, mas ele deixou seu recado, o cara super bacana, gente boa demais, e vale a pena conhecer também, Rafinha Acústico, tá legal? Bom, é isso, gente. Muita música chegando e tem música para rodar aqui. Agora eu tô trazendo um baiano que todo mundo tava esperando e já pediram a música dele aqui. É o Tinho Baiano. Esse menino faz vários shows, viu? Já participou de várias bandas, tocou em São Paulo, para todo lado, no Rio de Janeiro, lá na Bahia, logicamente, seu estado de origem, né? Trazendo aqui aquele axé gostoso lá da Bahia. É o Tinho Baiano, com a música Esperança e também a música Canta Povão. E, gente, mais trabalho dele vai estar chegando aqui no nosso canal, viu? E você que quiser conhecer esses artistas, depois procure nas descrições dessa live, dessa transmissão, os canais aí de YouTube e também no Instagram, para que você possa conhecer um pouco mais sobre cada artista. Vamos conferir, então. Cadê ele? Tá aí com a gente, Tinho? Chegou a sua vez, meu amigo. Esperança e depois Canta Povão. Thank you.
mais doce e sagrado. Trabalho longo e maratona. Quero viver para existir e sentir o despertar de um longo sono. Primavera que nunca chega e deixa a terra emudecida pelo suor do trabalhador. Amarei sempre minha gente esquecida. Sua pão sustento e alegria às vezes me põe a admirar. Oh, vem do céu, veranil, e sinto quantas riquezas existem nesse lugar. Oi, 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 oi. E sinto quantas riquezas existem nesse lugar. E sagrado, trabalho longo e monótono. Quero viver para existir e sentir o despertar de um longo sono. Primavera que nunca chega e deixa a terra amudecida pelo suor do trabalhador, trabalhador. Amarei sempre minha gente esquecida. Suor, bom sustento e alegria às vezes me põe a admirar. Oh, lindo céu, veranil, e sinto quantas riquezas existem neste lugar. Natureza, no silêncio do amor.
alegria e o povão a cantar diz: amor, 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 amor. A galera gritando na rua, cabeças no mundo da lua e o povão a cantar: amor, amor. Chegue junto, minha luinha, me abraça, me beije, se ligue na minha pra ouvir o povão cantar diz: amor, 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 amor. Quebra! Foi assim que eu vi você, no caminho do prazer, vibrando com a natureza, no silêncio do amor. Amor. Foi assim que eu vi você, no caminho do prazer, vibrando com a natureza, no silêncio do amor. Amor. No meio dessa folia, eu venho trazendo alegria e o povão a cantar diz: amor, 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 amor. A galera gritando na rua, cabeças do mundo da lua e o povão a cantar: amor, amor. Chegue junto com minha lourinha, me abrace, me beije, se ligue na minha pra ouvir o povão cantar, vai: amor, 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 amor. Vem, mãe, que tem, vem. Tem amor pra todo mundo. Quero saber quem que caiu na dança aí, hein, com as músicas aí do Tio Baiano, esse alto astral, essa música baiana que contagia a gente, põe fogo na gente e deixa todo mundo animado. Rapaz, é bom demais. Eu lembro da época das lambadas, né, que estourou lá no final da década de 80. Eu era um garotão já, bonitão toda a vida. E olha, eu caía na dança com aquelas lambadas, Luiz Caldas, tanta, Netinho. Que coisa maravilhosa, eu adoro a música baiana. E é tão gostoso perceber que aos poucos todos os estilos de músicas nacionais estão se misturando aqui no Raiz Vargense. Olha só que bênção. Nós trouxemos aí já hoje o Tio Baiano, que é lá da Bahia, né? Depois eu vou pegar o nome da cidade dele certinho. O que me passou aqui? Eu até esqueci. Também nós tivemos lá de Belo Horizonte, nós tivemos aqui da cidade de Três Pontas, o Tupanzinho, que é de onde que é o Tupanzinho? Deixa eu lembrar aqui, depois eu vou verificar direitinho. Ou seja, é uma mistura de gêneros musicais, de etnias, e está cada vez mais gostoso esse programa, está uma delícia fazer isso aqui, eu fico super feliz e agradecido a todos esses artistas maravilhosos que me dão condição para levar esse programa ao ar toda terça-feira, né? Lembrando que semana que vem nós estaremos aqui de volta, trazendo novidades, mas reprisando os que já passaram por aqui também, né? Mas precisamos dar oportunidade para novos artistas. Portanto, se você é um artista e quer rodar seu clipe aqui com a gente, é simples, entre em contato conosco aí através do WhatsApp, 35 99 12 52 58, manda aí para a gente o seu trabalho aí, o link aí do seu canal do YouTube, ou a gente passa aí pela internet mesmo, pelo e-mail, manda o clipe aqui para que a gente possa também apresentar o trabalho de vocês, tá ok? Será um prazer muito grande recebê-los aqui. E lembrando, gente, esse quadro aqui eu estou muito empenhado, estou muito empolgado com ele, mas eu preciso da ajuda de vocês, né? É um conteúdo que eu não posso correr atrás, não existe essa condição, né? Que é para apresentar o quadro Você Artista, Sonhar é Viver. Então, você que conhece aspirantes artistas, né, vamos usar esse termo, e que já tocam um instrumento ou que canta bem, né, mas que ainda não teve a oportunidade de se apresentar, seja através de um palco, através de algum evento, ou até mesmo aí com algum projeto através do Facebook e YouTube, está aqui a oportunidade para artistas iniciantes, né, mas que já tocam bacana aí, seja nas festas familiares, no grupo de amigos, nas pracinhas de noite aí, né, na roda de amigos lá, fazer um clipe caseiro aí, utilizando o recurso aí, simplesmente do seu celular, apenas. Captação de áudio e vídeo do celular, manda para nós aqui, para que a gente possa
estar fazendo essas apresentações aí. Vai ser um programa que a gente quer também torná-lo semanal, né, para que todos possam curtir com a gente mais uma noite de muita música bacana, muita alegria aqui. E a gente pretende, através do material que for chegando, ir selecionando os que mais se destacam, né? E quem sabe no final do ano aí fazer um belo no festival, hein? E quem sabe também, por que não? Precisamos acreditar nisso, afinal de contas, sonhar é viver. A gente consegue aqui apresentar e lançar algum artista aí no cenário nacional, hein? Por que não? Precisamos sonhar, precisamos acreditar, mas temos que fazer também. E eu estou contando com a participação de cada um de vocês. Falar em participação, participações, chegando mensagens aqui. João Belo, meu querido amigo lá na cidade de Resende. Alisson, que pena. O Landau é muito bom. Ele é irmão do Rogério Flauzino, do Jota Quest, do Wilson Sideral. O Landau é o autor do tema Lata Velha, do Caldeirão do Hulk. O estilo dele é rock rural. Isso mesmo, João Belo. Eu estava esperando que você falasse mesmo, eu tinha certeza, porque você é um cara, é uma enciclopédia musical esse João Belo aqui, e ele veio me dar essa força aqui, realmente. O Landau, eu fiquei muito surpreso, porque quando eu conheci, estava pesquisando essa semana, me deparei com o trabalho do Landau. Mas até então não tinha nem ideia, tá? Estou sendo muito franco, muito sincero, não tinha nem ideia de quem que era o Landau. E comecei a pesquisar, olhar o trabalho dele e gostei pra caramba. Pô, de repente estou rodando um clipe lá e eu vejo o Landau sentado com o violão assim numa grade, ao fundo um avião. Falei, gente, esse avião parece o de Paraguaçu. Ele falou, coincidência, né? Eu até pensei em pegar lá o código depois, pesquisar, porque parece bem o código, né, a numeração lá do avião, para pesquisar lá para ver se era o mesmo. Mas tudo bem, tocando barco, olhando os outros trabalhos dele. E aí começamos a conversar. E olhando o trabalho, de repente eu fui ver que ele é de Alfenas. Falei, caraca, o rapaz é vizinho aqui, pô. Né? E aí depois que eu fui saber também, então, sim, que ele é irmão do Rogério Flauzino, lá do Jota Quest, e também do Wilson Sideral. Mas aqui, olha, é tão talentoso quanto os demais. É um trabalho um pouco diferenciado dos irmãos, né, João Belo? Mas é um trabalho excepcional, muito gostoso, um estilo muito bom. Ele cantou com o Jerry Adriani, tem lá. Cantou com o Dalvan, da dupla do Duque Dalvan. Deixa eu ver quem mais, são vários trabalhos maravilhosos que esse rapaz apresenta. Por isso que eu falo, quando tiver oportunidade, acessem, procure lá nas redes sociais, procure o canal dele aí no YouTube, vocês vão ver que trabalho maravilhoso que ele tem. E realmente, ele é o dono do tema da música do Lata Velha, lá do Caldeirão do Hulk. Isso aí. Trio Renato Estrada e Família, meu amigo Renato, salve, salve, boa noite a todos, o meu silêncio é o meu agradecimento pelo imenso carinho com a nossa singela obra, nesse momento peço a Deus pela nossa existência, muito obrigado meu amigo Alisson. Ô Renato, a gente conversa muito, cara, e eu essa semana ainda deixei muito claro para você, a preocupação que eu estou com vocês aí, sabendo que o seu coração está encharcado aí de tanta tristeza com o que aconteceu aí na cidade de Petrópolis. Você que morou em Petrópolis, tem seu trabalho muito reconhecido na cidade de Petrópolis. Os seus filhos, a Vitória e o Lourenço, que estudaram em Petrópolis, né, que se formaram na música em Petrópolis também. Né, então, eu estou muito sensibilizado com toda a situação, pelos petropolitano, se é assim que se diz, né? Mas também sabendo que você está sofrendo com toda essa situação. Mas nós precisamos acreditar em Deus, meu querido. Precisamos acreditar em Deus e acreditar em dias melhores, né? Que a gente vença todos esses infortúnios que estão acontecendo aí. Essa chuvarada que aconteceu, devastou, né, a cidade de Petrópolis. É a questão dessa pandemia que não desata esse negócio nunca. E agora, para piorar a situação, essa guerra, mas creio em Deus sempre, e as suas músicas são sempre muito providenciais, o seu trabalho é uma bela obra, né? Já fica aí todos os nossos amigos que estão acompanhando o Clip Show de hoje, para conhecer lá o canal do Trio Renato Estrada e Família. Trio Renato Estrada, que nós já temos uma parceria longa, né, meu querido? Já mais de 8 lives que nós transmitimos em parceria aí do Estúdio Raiz Vargente, juntamente com o Trio Renato Estrada. Meu querido, um grande abraço, Deus abençoe e proteja vocês aí, um grande abraço aí a Dona Ana Paula, Vitória, Lourenço, e um beijo no coração de vocês aí. Cantora Cidinha aqui da cidade de Três Pontas. Boa noite, galera. Passando para deixar meu boa noite e meu like. Infelizmente, não posso ficar hoje, mas deixo o meu desejo de muito sucesso. Obrigado, querida Cidinha. É sempre um prazer ter você aqui. A Cidinha, cantora que já esteve aqui conosco, gente, através do Estúdio Live. Vocês podem conferir aí também, tá ok? Bom, gente, olha só, hein?
Estou trazendo aqui, pediram e está chegando. Esse rapaz entrou em contato comigo hoje e aí eu fui conhecer o trabalho dele, um vozeirão e um trabalho maravilhoso aí, Anderson Gonçalves. Eu vou rodar aqui três músicas na sequência desse artista, Anderson Gonçalves, um cara super gente boa, viu? Vale a pena, inclusive, conferir o trabalho dele lá no canal. Mas eu estou trazendo aqui para vocês O Amor Surgiu, O Trem Partiu e também a música Chico Taquara. Vamos conferir aí e já já a gente retorna para estar conversando mais um pouquinho. Os teus olhos não escondem a magia da paixão, brilham como a luz da lua, aflorando a emoção. O amor surgiu no seu coração. Sem permissão, teus pensamentos voam bem distantes da razão, sonhos e felicidade misturam a paixão. O amor surgiu no seu coração. O amor invadiu sem permissão. Fumaça que
segue em frente que passa, deixando um vazio. Que segue em frente, que passa, deixando um vazio. Saiu de São Tomé das Letras, seguiu viagem pela Gruta do Carimbado. Foi pra Machu Picchu sem escala, deixando pra trás grutas e cachoeiras, pertences, amigos e a família, carregando na mochila ervas e um CD do Ventania. Chico Taquara atravessou o portal, foi de São Tomé pra Machu Picchu numa viagem astral. Chico Taquara atravessou o portal, foi de São Tomé pra Machu Picchu numa viagem astral. Quando a notícia correu pelo povoado, todos se reuniram na Igreja da Pedra, acenderam velas pra Nossa Senhora do Rosário, pedindo proteção pro hippie que partiu, que contava lendas de curandeiros e duendes, sobre suas conversas com ETs em naves espaciais, que falava com amor no coração sobre tudo e todas as coisas das belezas naturais. Chico Taquara atravessou o portal, foi de São Tomé pra Machu Picchu numa viagem astral. Chico Taquara atravessou o portal, foi de São Tomé pra Machu Picchu numa viagem astral. We'll be right back.
pra Machu Picchu numa viagem astral. Chico Taquara atravessou o portal, foi de São Tomé pra Machu Picchu numa viagem astral. É, tá aí, vocês puderam então conferir o trabalho de Anderson Gonçalves. Anderson Gonçalves de Oliveira, nascido em São Paulo, às 11 de julho de 1967. Compositor, multi-instrumentista e produtor musical. Iniciou sua carreira artística em 1983 como vocalista e violonista de uma banda de garagem, tendo por influências artistas internacionais como Johnny Cash, Neil Young, bandas como Pink Floyd, bandas nacionais, dentre elas Legião Urbana, Paralamas do Sucesso, o trio Saia Guarabira e Zé Rodrigues. Começou no mesmo ano, em 83, a compor suas canções. E no período de 85 a 92, tocou em várias bandas como vocalista, guitarrista e baixista. Sendo no ano de 1990 o auge da banda Vitrine, que se formou em São Paulo. Depois teve como sede Maringá, no Paraná. E no ano de 92 seguiu para o Rio de Janeiro, através de indicação de Caetano Veloso. Devido a problemas entre os integrantes, Anderson decidiu voltar para São Paulo e passou a se dedicar aos estudos de composição e produção musical, voltando ao cenário musical em 2012, quando lançou seu primeiro álbum solo, intitulado de Primeiro, lançado na plataforma Palco Principal de Portugal, seguindo assim com a divulgação das músicas em rádios e TVs da web. Em 2017, lançou seu segundo álbum solo, intitulado de Tempo, um álbum conceitual com 9 canções, sendo este também divulgado nas mesmas condições. Em 2018, reuniu-se com alguns músicos de São Paulo e começou a fazer apresentações públicas em diversas casas da cidade até o final do ano de 2019. Atualmente, Anderson segue com novas composições, lançando suas canções dentro do estilo rock rural no início de 2021, fazendo shows com um novo álbum que consta já com 4 canções gravadas em áudio e vídeos, sendo as demais em processo de gravação. Tá aí o trabalho do Anderson, né? Ele diz que é de São Paulo, mas acha que o coração é mineiro, né? Fez uma canção em homenagem a São Tomé, que nós acabamos de conferir, São Tomé das Letras, uma cidade que não fica muito distante daqui de Santana da Vargem, contando a história do Chico Taquara. E tem também a música O Trem e a canção O Mundo é Bom. Tá? Nós vamos trazer na próxima aí O Mundo é Bom, que ficamos devendo nessa, né, meu querido Anderson Gonçalves. Mas está aí um belo trabalho desse artista. Olha só, gente, olha só. Foi para o Rio de Janeiro, isso mesmo? Através do Caetano Veloso. Vocês veem que o rapaz tem uma bagagem muito bacana e tem muito trabalho também lá no canal do YouTube do Anderson Gonçalves. Gente, lembrando assim, olha, todos os artistas, é bom a gente ressaltar isso, que nós estamos apresentando aqui, nós estamos colocando o link nas descrições dessa transmissão para que depois, com mais calma, você possa conhecer um pouco mais de cada um. E eu chamo a atenção mais uma vez para que vocês conheçam lá o trabalho do Landau, trabalho maravilhoso também. E também, de quebra, já entra lá para conhecer o canal do Trio Renato Estrada e Família, meu grande amigo Renato, lá do Rafinha Acústico, Ângelo Moreno e tantos outros que já passaram por aqui, né, meu querido amigo João Belo, e muita gente boa ainda está chegando. Pode ter certeza que na próxima semana teremos novidades. E lembrando que depois de amanhã, quinta-feira, nós teremos o Estúdio Live presencial aqui, né? Estúdio Live ao vivo mesmo, com a apresentação aqui dos meus amigos Regis e Bittencourt, aqui da cidade de Campos Gerais. Eles que estiveram aqui com a gente no início do ano, foi em dezembro, esteve aqui com a gente em dezembro, 2 meses atrás. Só que nós estávamos com alguns equipamentos ainda em testes e não ficou muito legal, acabou atrapalhando um pouco a apresentação deles. Então eu fiz a questão de convidá-los novamente para estar retornando aqui. E aí sim, agora tudo funcionando perfeitamente, eles terem a oportunidade de mostrar todo o talento, tudo que eles conseguem fazer. E são 2 camaradas, gente boa demais. Então, gente, participe conosco depois de amanhã aqui no canal Estúdio Raiz Vargência, a partir das 20 horas. Bom, estamos chegando ao final, mas eu quero ler as mensagens aqui. João Belo, Renato, toda solidariedade do mundo para você e família. Força, amigo.
É isso aí mesmo, João Belo. É, vou usar suas palavras, conforme eu já tenho falado tanto com o Renato, né? Palavras de muita força nesse momento. Eu sei que é um trauma que veio à flora agora, e eles estão realmente muito sentidos lá, mas Deus é maior. Fé em Deus e tudo vai dar certo. Logo, logo, passa isso aí para que possa voltar às atividades aí, tranquilo, né? Conduzir a vida aí junto com seus filhos e a sua esposa Ana Paula, tá ok? Marinho Mineiro, a cantora Jane manda dizer que hoje ela continua em luto pela perda do tio Maurílio neste sábado passado, mas quinta-feira vai fazer força de assistir Regis e Bittencourt. Nossos sentimentos, então, a Jane cantora, né, ela que a gente pretende trazer aqui para fazer uma participação aqui conosco também através do Estúdio Live, e o Marinho Mineiro que vai estar comigo aqui nessa quinta-feira apresentando aí a dupla Regis e Bittencourt, tá ok? Bom, gente, eu quero agradecer a todos que permaneceram conosco até agora, mas não terminou, ainda tenho as músicas aqui para vocês. Mas eu já estou encerrando a minha participação aqui. Agradecer a cada um que se inscreveu no nosso canal essa semana. Nós tivemos um salto super bacana, estamos chegando a 900 inscritos no canal, glória a Deus por isso. Agradeço a cada um de vocês que se inscreveram durante a semana e que se inscreveram hoje, agora, através desse Clip Show, tá? Dizer que para nós isso é muito importante. É uma forma que a gente consegue para dar sequência dos nossos trabalhos. Agradecer aos nossos apoiadores culturais, né, que vocês conheceram aí, está aí as logos rodando na tela. E agradecer a participação de cada um que mandou suas mensagens hoje. E fica aí o convite para que conheçam um pouco mais do nosso trabalho, acessando aí o canal, nosso canal no YouTube, né, mas que estejam com a gente aí nas próximas apresentações também. Gente, a mensagem que eu quero passar para vocês nesse final de programa é mensagem de fé, de esperança. Tudo isso que nós estamos passando, que seja para que a gente se levante mais forte, que o ser humano se reinvente, que viva, que aprenda a ser diferente, a ser melhor, porque nós precisamos muito disso. Nós vimos músicos hoje falando sobre natureza, né, sobre a vitória da paz, falando sobre a questão das chuvas que devastam, né, tanto. Nós tivemos aí o clipe aí com o nosso amigo Alan Adame falando sobre um mundo maravilhoso, um mundo melhor. Então nós precisamos confiar, nós precisamos crer, mas nós precisamos fazer por merecer também. Não adianta a gente ficar desejando e não fazer nada em prol de um mundo melhor. Então, cada um fazendo a sua parte, sendo cidadão de verdade, sendo irmão mesmo, que estende a mão para quem está precisando, cada um fazendo a sua parte, a gente vai conseguir transformar esse nosso mundo num mundo onde nós possamos conviver e viver em paz, com tranquilidade. Então, fica aí essa minha mensagem, né, nessa noite de terça-feira, encerrando o nosso programa. E, mais uma vez, prestar aqui os meus parabéns, né? Toda a minha alegria como vargense pelos 59 anos da minha querida cidade aqui, Santana da Vargem. Uma cidade que foi construída com um povo muito guerreiro, um povo muito bom e com pessoas que realmente valorizaram toda a nossa história. Então fica aqui mais uma vez um grande abraço a todo vargense e as minhas felicitações por mais um aniversário. Tá ok? Bom, para encerrar então, vou trazer três bandas aqui, olha só. Três artistas, né? Primeiro, a banda Manancial Praise, que é daqui da cidade de Licínio, uma cidade próxima aqui na nossa região. E nós já estamos tratando para eles virem aqui para fazer uma apresentação no Estúdio Live. Tá? Vão estar aqui de forma presencial. Espero que dentro em breve já estamos organizando. Vai ser um prazer muito grande recebê-los aqui. Apresentando a música, então, Alto Preço. Também a banda Carmel, que nós tivemos a oportunidade de apresentar aí nas nossas últimas edições do Clip Show, com a música Linda Casa. E, por fim, Kathleen Beitinger, com a música Autor da Vida, essa menina que me foi sugerida pelo meu amigo Rick Vasconcelos, né, que até já apresentei a música dele hoje, Você Volta, e que tem uma música maravilhosa aí, de uma mensagem para a gente acreditar realmente no Autor da Vida, que é o nosso Senhor Jesus Cristo, é o nosso Pai Deus. Vamos, dessa forma, encerrar nosso trabalho, então, e agradecendo aqui a companhia de cada um, e até a próxima. Está difícil de ficar sem ti. Eu não encontro paz em meu viver.
O mundo insiste em me comprar, mas Jesus Cristo já pagou um alto preço lá na cruz. Tem muito valor. Está difícil de viver aqui, está difícil de ficar sem ti. Eu não encontro paz no meu viver. O mundo insiste em me comprar, mas Jesus Cristo já pagou um alto preço lá na cruz. Tem muito valor. Não vou viver longe de ti. Sei que podes mudar minha história. Eu quero estar perto de ti, Senhor. No teu toque sem ti, não vou viver longe de ti. Sei que podes mudar minha história. História. Essa saudade que aperta o meu coração. Você me disse que ia voltar. Quero sentir tua presença e nunca mais te deixar. Pensando bem, ainda me lembro de tudo que você me disse. Pensando bem, ainda me lembro. Você me disse, eu fui preparar uma linda casa pra você morar comigo. Eu fui preparar uma linda casa pra você morar comigo. Yeah, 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 yeah. Uma linda casa pra você morar. Yeah, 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 yeah.
eu volto pra fazer você sorrir. Eu volto pra dizer que tudo isso é amor. Eu volto pra dizer que tudo isso é amor. Eu fui acontecer.
esquecer quando eu criei mesmo sem ver. Só com Deus é possível se erguer, ver milagre acontecer. Só Ele é o autor da vida. Em Deus vi minha vida florescer, vi meu sonho acontecer quando eu criei mesmo sem ver. Só com Deus é possível se erguer, ver milagre acontecer. Só Ele é o autor da vida. Só Deus pra me trazer um tão lindo presente, pra hoje e pra sempre. Só tenho motivos pra agradecer. Viver a vida é como um presente, é pra quem entende que o autor da vida, Jesus, é você.